Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, morada de Deus, casa de Maria, encontro de irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria! Salve Maria. Que alegria estarmos aqui na casa de Nossa Senhora Aparecida, especialmente aqui dentro da Basílica, na Capela de São José, este local de oração dedicado ao patrono da Igreja, padroeiro das nossas famílias. Queremos, com São José, dentro desta novena preparatória para a sua festa, depois de amanhã é dia de São José. Então, mais uma vez, vamos recorrer à intercessão deste glorioso santo, pedindo sua proteção, pedindo seu auxílio, seu amparo, que ele nos inspire a viver nossa fé, a caminharmos com Jesus. Bem-vindos vocês, irmãos e irmãs, que estão aqui presentes na casa de Nossa Senhora, vocês peregrinos, romeiros, que vieram de tantas partes e têm a oportunidade de agora visitar Nossa Mãe querida, sejam muito bem-vindos aqui ao Santuário Nacional. E bem-vindo você também, que está aí, onde quer que esteja, na sua casa, talvez já indo para o seu trabalho, em qualquer lugar onde você está agora, através da TV Aparecida, do aplicativo Aparecida, do portal A12.com. São muitas as oportunidades que temos para começar bem o nosso dia. Assim, participando da Santa Missa. Que alegria estar com você. É bom estar onde a mãe está. E juntos aqui nos reunimos formando uma só família, povo de Deus, que quer crescer na fé, que vive a sua conversão. Estamos na segunda semana da Quaresma. Hoje, quinta-feira, o Senhor nos chama a refletir sobre aquilo no que colocamos nossas confianças, aquilo em que depositamos nossa esperança. Queremos renovar nossa opção pelo Senhor. É isto que fazemos em cada missa. Renovamos o nosso amor a Deus e Deus renova o seu amor por nós. Nossas intenções que trazemos, cada um que está aqui traz certamente suas necessidades particulares, e é bom que você reze por você, por sua família, pelas pessoas que pediram que você se lembrasse delas. Estamos unidos todos rezando pela paz nestes tempos em que ela sofre, né, a violência, nesses tempos em que vemos o mundo aí passando por uma crise. Rezamos pelas pessoas falecidas de nossas famílias, aqueles que recentemente nos deixaram. Nos lembramos entre eles de José Fernando da Silva, tantos falecidos, dos quais tanta saudade temos. Rezamos pelas pessoas enfermas, enfim, tudo que queremos colocar diante de Deus, especialmente as intenções dos membros da família dos devotos, de todos aqueles que têm o seu coração, sempre aqui em Aparecida, unidos ao coração de Nossa Senhora. Fiquemos em pé, vamos neste momento ao encontro do Senhor, vamos iniciar nossa Santa Missa. Volta, meu povo, ao teu Senhor, exultará teu coração, ele será teu condutor, tua esperança de salvação. Tua esperança de salvação.
Se confessas teu pecado, Ele justo colherá. Cantarás purificado os louvores do Deus vivo. Volta, meu povo, ao teu Senhor, exultará teu coração, Ele será teu condutor, tua esperança de salvação, tua esperança de salvação. Provai-me, ó Deus, e conhecei meus pensamentos, vede se ando pela vereda do mal e conduzi-me no caminho da eternidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a esperança, que a luz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Outra vez o Senhor nos interpela, nos provoca a vivermos confiando no seu amor. Deus quer o nosso bem, quer que tenhamos vida, vida plena, mas tantas vezes não participamos deste desígnio de Deus, tantas vezes não acolhemos a vontade de Deus para nós, escolhemos aquilo que não nos trouxe felicidade nem paz. Por isso, vamos pedir perdão. Eu confesso a Deus e a vós, irmãs, tantas vezes pequei, não fui fiel, pensamentos e palavras, atitudes e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Peço à Virgem Maria, nossa mãe, e a vós, meus irmãos, rogueis por mim. A Deus Pai, que nos perdoa e nos sustenta em sua mão, o seu amor, tão grande amor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Deus de amor imenso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza por Cristo à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que amais e restaurais a inocência, orientai para vós os corações dos vossos filhos e filhas, para que, renovados pelo vosso Espírito, sejamos firmes na fé e eficientes nas obras.
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Isto diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz consistir sua força na carne humana, enquanto o seu coração se afasta do Senhor. Como os cardos no deserto, ele não vê chegar a floração, prefere vegetar na secura do ermo, em região salobra e desabitada. Bendito o homem que confia no Senhor, cuja esperança é o Senhor. É como a árvore plantada junto às águas, que estende as raízes em busca de umidade. Por isso não teme a chegada do calor. Sua folhagem mantém-se verde, não sofre míngua em tempo de seca e nunca deixa de dar frutos. Em tudo é enganador o coração, e isto é incurável. Quem poderá conhecê-lo? Eu sou o Senhor que perscruto o coração e provo os sentimentos, que dou a cada qual conforme o seu proceder e conforme o fruto de suas obras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É feliz quem a Deus se confia. É feliz quem a Deus se confia. Feliz é todo aquele que não anda conforme os conselhos dos perversos, que não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se, mas encontra seu prazer na lei de Deus e a medita dia e noite sem cessar. É feliz quem a Deus se confia. Eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Ela sempre dá seus frutos a seu tempo e jamais as suas folhas vão murchar. Eis que tudo o que ele faz vai prosperar. É feliz quem a Deus se confia. Mas bem outra é a sorte dos perversos. Ao contrário, são iguais à palha seca, espalhada e dispersada pelo vento. Pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. É feliz quem a Deus se confia. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo.
convosco, palavra de Deus. Felizes os que observam a palavra do Senhor e de reto coração, e que produzem muitos frutos até o fim perseverantes. Louvor e glória a ti, Senhor Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: havia um homem rico que se vestia com roupas finas e elegantes e fazia festas esplêndidas todos os dias. Um pobre chamado Lázaro, cheio de feridas, estava no chão à porta do rico. Ele queria matar a fome com as sobras que caíam da mesa do rico. E além disso, vinham os cachorros lamber suas feridas. Quando o pobre morreu, os anjos levaram-no para junto de Abraão. Morreu também o rico e foi enterrado. Na região dos mortos, no meio dos tormentos, o rico levantou os olhos e viu de longe a Abraão com Lázaro ao seu lado. Então gritou: Pai Abraão, tem piedade de mim. Manda Lázaro molhar a ponta do dedo para me refrescar a língua, porque sofro muito nestas chamas. Mas Abraão respondeu: Filho, lembra-te que tu recebeste teus bens durante a vida, e Lázaro, por sua vez, os males. Agora, porém, ele encontra aqui consolo, e tu és atormentado. E além disso, há um grande abismo entre nós. Por mais que alguém desejasse, não poderia passar daqui para junto de vós, nem os daí poderiam atravessar até nós. O rico insistiu: Pai, eu te suplico, manda Lázaro à casa do meu pai, porque eu tenho 5 irmãos. Manda preveni-los para que não venham também eles para este lugar de tormento. Mas Abraão respondeu: Eles têm Moisés e os profetas, que os escutem. O rico insistiu: Não, pai Abraão, mas se um dos mortos for até eles, certamente vão se converter. Mas Abraão lhe disse: Se não escutam a Moisés nem aos profetas, eles não acreditarão, mesmo que alguém ressuscite dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Feliz o homem que confia no Senhor. Queridos irmãos e irmãs, romeiros, peregrinos de Nossa Senhora Aparecida, renovo uma vez mais minha saudação a todos vocês que estão aqui na casa de Nossa Senhora. Acolhamos também as pessoas que moram aqui na região, aparecidenses. Acolhemos também os nossos ministros da Sagrada Comunhão, os leitores, as religiosas que sempre estão aqui conosco. E a você, meu irmão e irmã, que também está sempre presente através da TV Aparecida, a TV de Nossa Senhora, também dos outros meios, o aplicativo Aparecida, o portal A12. Como é bom estar onde a mãe está. E aqui estamos todos nós na presença dela, apresentando a nossa vida,
apresentando-lhe tudo o que somos para que ela nos ajude a caminhar com Jesus. E é sempre bom rezar juntos, é sempre bom juntos crescer na fé. E hoje a palavra de Deus vem justamente ajudar-nos neste nosso caminho, vem justamente lembrar-nos daquilo que precisa ser nossa opção fundamental. Todos nós, pelo nosso batismo, fizemos uma opção fundamental na nossa vida, e ela precisa marcar tudo o que somos, tudo o que escolhemos, tudo o que dizemos, cada passo que damos neste mundo. E é sobre isto que as leituras de hoje falam, desta opção fundamental em nossas vidas, da escolha que irá marcar para todo sempre nossa existência. A primeira leitura de hoje, um texto muito bonito, mas não apenas bonito, mas muito sábio, do profeta Jeremias. Jeremias, que nos traz duas sentenças muito sábias e conclui com uma afirmação também muito sábia, que pode nos ajudar muito, que muito pode ajudar a humanidade inteira. Jeremias começa o seu anúncio, o seu profetismo, dizendo que é maldito o homem que confia no homem, aquele que põe suas esperanças nas coisas deste mundo, naquilo que é superficial, naquilo que não tem profundidade, naquilo que não resiste às provações. Então ele compara esta atitude, esta escolha, esta opção, como a árvore plantada na terra ruim. De fato, aquilo em que colocamos nossa confiança é como o terreno onde a árvore é plantada. Aquilo em que colocamos a nossa confiança é como o terreno onde uma árvore está plantada. Então, plantado, isto é, baseado, vinculado, confiante naquilo que é frágil, naquilo que não se sustenta por si próprio, esta árvore está condenada à morte. E é justamente para onde leva este primeiro caminho, para onde leva esta primeira opção. Escolher confiar no homem vai necessariamente representar maldição que leva à morte. Mas existe uma segunda opção, existe um outro caminho que precisa ser o primeiro, a primeira escolha de todos nós: escolher a Deus como fundamento de nossas vidas. Então ele continua: feliz o homem que confia no Senhor, que nele coloca as suas esperanças. Este sim tem um futuro de bênçãos, tem um caminho que o levará à vida. Então no Senhor está com certeza a verdadeira vida que todos nós precisamos almejar. O Senhor nos garante a felicidade. Então ele é a terra boa, onde a árvore plantada produz muitos frutos e se torna um lugar também de esperança, um lugar de aconchego, de paz, um sinal do amor de Deus no mundo. E Jeremias conclui o seu ensinamento tão sábio, lembrando que o coração muitas vezes nos engana. O coração humano pode enganar-se muitas vezes. Por isso temos que tomar cuidado, porque nem sempre nós conseguimos ver tudo claramente, nem sempre conseguimos enxergar plenamente todas as realidades que nos circundam.
Tomemos cuidado com estes enganos, com estes riscos que nós corremos. E ele lembrava então que Deus, com o seu amor, é capaz de ver tudo. Só Deus consegue enxergar claramente, ter consciência de todas as coisas. Nós não temos este poder, por isso o cuidado que precisamos ter quando às vezes somos tentados a querer julgar as pessoas, a querer achar que somos melhores do que elas, é o coração enganando-se. Então o profeta também falava disto: só Deus tem um coração pleno que é capaz de ver claramente todas as coisas. O Salmo primeiro reflete estas mesmas afirmações, falando a respeito dos dois caminhos, o caminho que leva à vida e o caminho que leva à morte. E no Evangelho nós temos a história de Lázaro, que se relaciona muito bem com o que vimos na primeira leitura, com o que meditamos no Salmo, porque ali está justamente a consequência das escolhas humanas. O homem rico, que sequer tinha um nome, né? Nem sabemos o seu nome, o homem rico escolheu confiar nos homens, escolheu colocar sua confiança nas riquezas, nos bens deste mundo, nas coisas que são superficiais. Escolheu o caminho da maldição, o caminho que leva à morte. E ele teve o tempo todo a oportunidade de romper com esta escolha, de romper com esta atitude pecadora, mas não quis. Lázaro estava lá à sua porta o tempo todo para que ele pudesse, de fato, lembrar-se que é a Deus que ele deve servir, é a Deus presente no próximo, presente no sofredor, presente no pobre, no necessitado, que nós devemos servir. Mas ele não deu valor a estas oportunidades, ignorava o tempo todo ali a presença de Lázaro próxima dele. E por isso então aquela opção que ele fez teve consequências que perduraram não apenas durante a sua vida, porque as consequências das escolhas ruins que fazemos têm efeitos já aqui na terra, já durante a nossa vida. Não pensemos que aquele homem rico viveu feliz a vida inteira. Pelo contrário, ele, por causa desta sua escolha, por botar sua confiança naquilo que não se sustenta, naquilo que passa, ele certamente em algum momento da vida se sentiu vazio, sem sentido, enfim, não se sentiu feliz. E na eternidade isto também está presente, esta consequência das escolhas que fazemos, como que o abismo que é construído, né? As escolhas que fazemos promovem abismos. Se não escolhemos bem, podemos estar construindo abismos entre nós e Deus, construindo abismos entre uns e outros, enfim, podemos estar comprometendo seriamente nossa felicidade eterna, comprometendo seriamente a nossa vida. Por isso, meus irmãos e irmãs, aproveitemos este tempo que estamos vivendo. É a quaresma, tempo para relembrarmos em quem realmente colocamos nossa confiança e de aprofundarmos neste caminho. Não basta dizer que nós confiamos no Senhor, não basta cantar, né? Eu confio em nosso Senhor. É preciso viver,
é preciso tornar isto uma realidade, viver as consequências disto. Escolher a Deus significa amar como Deus, significa trilhar o caminho do amor-serviço que Jesus Cristo nos propõe. Que nós todos possamos viver com amor, falar com sabedoria, ensinar com amor, que é a proposta desta campanha da fraternidade. Que nossa mãe querida nos ajude em nossa jornada. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Fiquemos em pé, vamos apresentar nossa prece. Senhor Deus, somos muito necessitados de vosso amparo. Ouvi, pois, vosso povo que vos suplica confiante, responderemos assim: fortalecei-nos, Senhor, em vossa verdade. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa verdade. Guardai vosso povo e protegei-o de toda violência e maldade. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa verdade. Quando compreendemos os sinais dos tempos e procuramos viver a vontade divina. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa verdade. Quando nosso coração deseja partilhar a vida, os dons, o amor e a bondade com todos, principalmente os necessitados. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa verdade. Senhor Deus e Pai, conservai vosso povo na unidade e na força de vosso amor e dai-lhe a inspiração necessária para a prática do bem, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados para o ofertório, o momento de apresentar nossa vida a Deus, expressar nossa confiança no Senhor. É isto que significa a oferta que realizamos. Você aqui tem a oportunidade de oferecer sua contribuição para as obras evangelizadoras do Santuário Nacional e na sua casa, pertencendo à família dos devotos, você também pode participar desta missão. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor, te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos.
Lembrai, irmãos e irmãs, para que a oferta generosa que fazemos de nossa vida seja acolhida por nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, por este sacrifício, santificai nossa quaresma, de modo que sua observância externa possa frutificar em nossos corações, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, para renovar na santidade o coração dos vossos filhos e filhas, instituístes este tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e das outras paixões desordenadas, superamos o apego às coisas da terra. Enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso bispo Orlando e com todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, todos os falecidos, de quem nos lembramos com respeito. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna,
com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Confiando somente no Senhor, no seu amor por nós, rezemos como Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, Senhor, que tirais o pecado para a vida eterna, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis o Senhor ensinando-nos a confiar no Pai. Eis o Cordeiro de Deus que tira a morte, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Tanto Deus amou o mundo, que lhe deu seu Filho único, quem crê nele não perece, mas terá a luz da vida, quem crê nele não perece, mas terá da vida. Eu vos amo, ó Senhor, minha força, minha rocha, meu refúgio, Salvador, minha força e poderosa salvação. Sois meu escudo, proteção, em vós espero. Tanto Deus amou o mundo, que lhe deu seu Filho único, quem quer
crê nele não perece, mas terá a luz da vida. Quem crê nele não perece, mas terá a luz da vida. Do alto ele estendeu a sua mão, e das águas mais profundas retirou-me, libertou-me do inimigo poderoso e de rivais muito mais fortes do que eu. Tanto Deus amou o mundo que lhe deu seu Filho único. Quem crê nele não perece, mas terá a luz da vida. Quem crê nele não perece, mas terá a luz da vida. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, nossa esperança, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, que esta Eucaristia continue a agir em nós e prolongue os seus efeitos em nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemo-nos agora a São José, como costumamos, todas as manhãs. Começamos o nosso dia recorrendo à intercessão do glorioso São José. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Rezemos a São José, apresentando-lhe nossas necessidades, pedindo-lhe que nos ajude a confiar em Deus como ele tanto confiou, sobretudo nos momentos de mais provação. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. Aos pés da imagem de São José, colocamos todas as intenções enviadas pelos devotos, deixadas por vocês, colocamos todos os nossos pedidos e agradecimentos, porque também é bom agradecer. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. E agora vamos recorrer à intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Começando este dia, queremos uma vez mais pedir a Maria que nos ensine a sermos obedientes a Deus, como ela soube ser também. Cantemos a consagração. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da
da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me, como filho consagrado vosso, amém. Como filho consagrado vosso, amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa mãe, nossa amiga, sempre presente na nossa vida, que pela intercessão do glorioso São José, venham sobre vosso dia, a proteção, a saúde, a paz e a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Caminhemos em paz, que a paz do Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos com carinho a Maria. Viva Nossa Senhora Aparecida. Viva! Viva São José. Viva! Viva Cristo. Viva! Bom dia para todos nós. Bom dia a você que rezou conosco. Continue sempre aí, acompanhando a programação da TV Aparecida. Até logo, se Deus quiser. Eu canto louvando Maria, minha mãe, a ela um eterno obrigado eu direi. Maria foi quem me ensinou a viver.